vou liderar o caminho para a vitória. Banindo as sombras. Os inimigos podem estar em qualquer lugar. Essa magia tá pegando fogo. Você não pode controlar o fogo. Mas eu posso. Ô, galera, cadê as sentinelas? Nossos inimigos podem estar em qualquer lugar. Maremoto! Não vou dar a eles o elemento surpresa. Perturbe a natureza por sua conta e risco. Hora da colheita. Plantar uma sentinela. Todos os elementos em seu lugar. Sufoque! O uso de vigilância é elementar. Quando ouvir o trovão, será tarde demais. Ainda bem que o chão não congelou, por enquanto. Geada tem razão. O
sou nenhuma fada madrinha. A oniromancia é subestimada. Isso também pode funcionar. Afunde isso na pedra derretida. Isso. Ebulindo das profundezas. Se for preciso. Não vai adiantar se esconderem nas sombras. Por que você resiste? Vai me atrapalhar.